caraças, estamos em Hollywood, começou o filme. Vamos andar num EP3 K20 com material atmosférico, certo? Sim. E ainda levou o que eu tenho falta dar, aquela chamada bomba d'asma. Quando eu filmo ondas, até se nota na minha cara, mas não consigo disfarçar. Está no sangue. Bem, fiquem bem. Um grande abraço.